Bueno, estimada comunidad. Cara comunidade, eu tenho aqui o meu script para conversar um pouco. Hoje vamos falar sobre a decisão que o Oscar tomou e que foi já comunicada em diferentes meios de encerrar a sua etapa como diretor executivo de LACNIC. Vamos falar também sobre a transição e como a organização está se preparando para essa transição da liderança em mãos de Ernesto. A primeira pergunta é para você, Oscar. Muitos de nós já deixamos alguns trabalhos, tivemos vários anos em diferentes empresas, foram motivos diferentes, tomamos diferentes decisões. Então, a pergunta é a seguinte: a comunidade gostaria de entender a sua decisão e quais foram os fatores que levaram a decidir que este era o momento adequado para a transição da liderança. Muito obrigado, bom dia. Nós nunca sabemos qual é o momento adequado. Nós pensamos que essas decisões são complexas, muito mais complexas do que quando qualquer outra pessoa da organização pede demissão porque tem mais impacto ou porque tem mais relações com outras organizações ou até dentro da mesma organização por causa do cargo de diretor executivo. Então, nós tentamos considerar tudo isso, todas essas relações, e eu nunca tive a certeza de que fosse o momento adequado. Mas, hoje em dia, eu acho que eu sim posso ter a satisfação de que estamos fazendo as coisas da forma certa, organizada, e que era um bom momento. Mas, naquele momento, havia muitas incertezas. E ali tomamos essa questão, nessa decisão, porque toda a minha família está no México, os meus filhos estão no México. Nós já tínhamos um experimento de vida bem interessante, bem bonito no Uruguai, mas agora era o momento de acompanhar a nossa família, a minha esposa e eu estou me referindo, porque nós sabemos que estamos afastados. Mas há alguns elementos, como por exemplo o fato de que eu tive a sorte de ser diretor executivo desde bem jovem, desde bem novo, e eu fui diretor executivo de alguma coisa por 27 anos, então é algo bem pesado para nossa mente. Eu precisava de um pouco de férias, e é justamente isso que eu vou tentar encontrar nos próximos meses e que de fato eu consiga alcançar essa calmaria, assim. Mas esses são os principais elementos no geral. Eu espero que tenha sido um momento adequado. Excelente, nós basicamente queríamos entender a sua decisão. Alejandro, do diretório, da diretoria, além de ficar assim com o queixo caído por causa da decisão do Oscar, como vocês receberam a notícia e qual foi o impacto que teve na organização? Bom, foi impactante, sim. Porém, eu queria dar um pouco do contexto para que vocês vejam como nós tomamos isso. Há 10 anos tivemos uma transição na parte da liderança, e quando estávamos na busca do nosso diretor executivo há 10 anos e tivemos a chance de que Oscar fosse diretor executivo na época, nós vimos que era uma grande oportunidade para a organização, porque uma pessoa com experiência, com o conhecimento do LACNIC que ele tinha, pudesse ter esse papel de ser o líder da organização. Mas nós sabíamos que era algo que não era permanente, que era temporário, que nós sabíamos que quando nós vamos embora do nosso país para um outro país, o desejo de voltar sempre está. Então, nós, no diretório, tínhamos já a ideia de que esse momento ia chegar. Inicialmente, nós achamos que ele estaria somente por 5 anos e fomos muito afortunados porque ele ficou por 10 anos. Então, foi uma surpresa, mas ao mesmo tempo não foi porque nós já esperávamos por isso. E também tivemos diferentes fases. De alguma forma, quando o Oscar era diretor executivo e eu, presidente do diretório, temos uma comunicação constante, falamos sempre, todos os meses. E alguns meses nós víamos que ele estava dizendo: meu filho foi para o México, a minha filha foi para o México, a família foi indo embora aos poucos. Então foi ainda mais claro que esse momento ia chegar.
Então, foi uma surpresa, foi impactante sim, mas nós estávamos esperando por isso já. Em relação ao impacto da organização, eu acho que foi uma das questões que nós fizemos bem e é que minimizamos o impacto na organização da maior forma possível. Primeiro, porque mantivemos as informações de forma confidencial até que tivéssemos realmente algumas questões mais concretas, datas e tal. Oscar falou comigo no início do ano sobre as possibilidades, mas ele ainda não tinha essas datas claras. Depois falamos com o resto do diretório e depois da última assembleia, que tínhamos várias questões que abordar, continuamos falando e justamente mantivemos isso de forma confidencial, porque uma mudança na direção executiva tem muito impacto na equipe. De fato, tem impacto até no diretor que está saindo, porque vem esse sentimento fantasma de que você não está, mas ainda está. Então, nós quisemos reduzir isso, basicamente minimizando o impacto até ter um plano claro do que nós queríamos fazer. E até esse ponto nós não comunicamos nada, justamente para reduzir o impacto. E acreditamos que a forma de comunicação fez com que o impacto fosse mínimo, porque todo mundo levou isso bastante positivamente. Sim, de fato foi muito bem comunicado. E deu para perceber que havia um plano assim por trás. Não foi uma coisa tipo, ai, o Oscar vai embora. Na verdade, a comunicação foi muito bem trabalhada. Ernesto, eu queria entender como você considera a liderança de Oscar e aqui colocaram esses muitos, muitos anos na LACNIC. Como você viu o papel que ele desempenhou e como você está se preparando para assumir isso? Bom, eu estou me preparando, eu estou muito empolgado, muito compromisso, eu estou confiante porque temos uma equipe que é excepcional, que está muito bem estruturada, que tem muita experiência, nada a ver ao que nós tínhamos há 10 anos. Há 10 anos, LACNIC era uma organização completamente diferente. Nós éramos, lógico, 10 anos mais novos, mas também 10 anos mais inexperientes. E até mesmo a nossa equipe não estava completamente integrada por diferentes motivos que faziam com que algumas pessoas que tinham saído naquele último momento deixassem assim uma situação diferente. E a verdade é que quando o Oscar chegou, ele viu o nosso potencial e com a sua visão para a organização, ele trouxe até aqui. Como eu disse, há 10 anos, LACNIC era uma entidade jovem, éramos tipo adolescentes que estávamos vendo para onde íamos, reclamando dos nossos pais, sem saber qual era o nosso rumo. Tínhamos muita criatividade, muita energia, mas tínhamos muito pouca organização e os objetivos também não estavam muito claros. Hoje em dia, nós somos ainda uma entidade jovem, mas que temos uma projeção sólida, consolidada, com objetivos claros. Nós sabemos o que temos que fazer e qual é o nosso rumo, e justamente o que fazemos, que é prestar serviço à sua comunidade. Então, o trabalho do Oscar durante estes anos tem sido um trabalho incrível. Sem dúvidas, dá para perceber isso em todo mundo que trabalha em LACRIC. Eu nunca ouvi ninguém reclamar, nada, nada do tipo. Eu estou me dizendo, estou me referindo a essas coisas que acabam transparentando na organização, mas a realidade é que sempre todos os comentários são muito positivos. Oscar, você mencionou em edições anteriores de LACNIC que vocês trabalharam nessa transição de forma organizada para que não dependa de uma única pessoa. Então, como foi estruturado esse processo e quais foram as prioridades que você definiu para essa transição? Bom, talvez para o resto do público a transição seja percebida a partir desses diálogos iniciais que nós tivemos desde o início do ano, mas a realidade é que essa transição começou, eu acho que desde o momento que eu assumi como diretor executivo há 10 anos. Porque em algum momento eu comentei sobre essa necessidade de ter um plano de transição ou plano de sucessão, caso fosse necessário, e se o diretório teria interesse nos perfis que eu tinha desenvolvido, perfis internos, era uma boa possibilidade que o diretório já tinha. Então, eu estava dizendo que isso começou na hora que eu assumi o cargo, porque eu tinha muita clareza que nós não podemos ser indispensáveis, e menos ainda em uma posição tão importante como essa. Então, desde o primeiro momento, nós tentamos gerar esses mecanismos de respaldo, de backup, de ter essas
essas posições chave, primeiro com a posição de diretor executivo, claro, que era compartilhada com o diretório a cada ano, informando como eram os avanços no processo de desenvolvimento desses potenciais candidatos. E tudo isso foi sempre mantido de uma grande confidencialidade. As pessoas nessa lista não foram notificadas que estavam sendo consideradas para essa vaga, para ser líderes, porém, vão se desenvolvendo diferentes competências, tentando reduzir esse gap. Então, foi um processo de aproximadamente 7 ou 8 anos em que formalmente nós trabalhamos nesse processo. Mas não era o único processo que nós tínhamos. No geral, tivemos uma série de elementos-chave que nos permitiram crescer. Alguns dos elementos que eu mencionei, que Ernesto comentava também, porque não apenas cresceu o staff, mas também dentro do diretório, fizemos um programa de treinamento em competências e governo institucional. Nós somos uma entidade bastante estranha e não há um curso de formação de governança corporativa, digamos, porque nós não somos uma corporação, não somos uma entidade com fins de lucro, porém, sim, temos a demanda de prestar contas, de ser transparentes, temos um diretório com um mecanismo bem complexo, com eleições, e tudo isso requer de diferentes contrapontos, porque estamos expostos a uma comunidade que exige serviços, exige também um desempenho adequado, não apenas dos serviços operacionais, mas também de todos esses espaços de colaboração. Portanto, foi um processo bem longo e, de fato, o que nós podemos ver aqui é apenas a ponta do iceberg. Mas se houvesse algum erro, alguma coisa que eu tivesse feito durante esse processo, provavelmente eles nem iam dar uma olhada nesse plano de sucessão. Era sempre um risco e uma possibilidade, mas felizmente eu posso dizer que os resultados e o crescimento do staff, do pessoal, do diretório, da organização em si, os resultados de medição de satisfação dos serviços, os resultados dos eventos, do clima da organização em si e as questões financeiras sempre foram muito positivas e o diretório valorizou isso e decidiu que devíamos seguir esse mesmo caminho. Então, eu acredito que é um conjunto de elementos que garantem que não exista dependência de uma pessoa e que se nós tirarmos uma peça, essa estratégia e essa tática da organização vai manter o rumo. Muito obrigado. Oscar estava falando que é um trabalho que vem há muitos anos e eu queria entender da perspectiva do diretório como vocês trabalharam nessa transição para garantir uma sucessão que tenha os valores da LACNIC. E como mencionamos, o plano de sucessão é algo que tínhamos há bastante tempo e o diretório esteve envolvido, porque esteve sempre ciente disso tudo. E não era um plano de sucessão apenas para o diretor executivo, mas sim para diferentes cargos ou vagas dentro da organização e, por isso, todas aquelas pessoas que têm uma responsabilidade grande ou que são difíceis de substituir foram consideradas. Oscar, todos os anos, apresentava os avanços ou como estavam indo e há algumas pessoas dentro da lista que tinham que melhorar um pouco o seu perfil ou que melhoraram alguma coisa. Então, nós sempre estávamos avaliando em que momento podíamos usar alguma coisa desse plano. E mesmo que não foi publicamente compartilhado, já utilizamos este plano em algumas outras vagas, em alguns outros momentos da organização. Então, já estávamos demonstrando que estávamos indo nesse caminho de desenvolvimento das pessoas que tinham mais competências e que tinham conhecimento da organização. Isso é sempre algo muito bom, quando você consegue que a pessoa que conhece a organização conseguiu desenvolver as competências e habilidades necessárias para o próximo nível, as vantagens são ainda maiores. Isso é algo que o diretório sempre viu e que sempre monitoramos e que acompanhamos durante todo esse tempo. Porém, o grande mérito é do Oscar, porque ele conseguiu que isso fosse parte da cultura da organização. Há organizações em que os líderes sempre estão tentando trazer pessoas de fora e não se preocupam pelo desenvolvimento das habilidades das pessoas que já estão dentro. E nada disso não seria possível se as pessoas que estão ali dentro não teriam sido desenvolvidas. E é um trabalho constante que nós fazemos todos os anos, que requer de muito tempo, requer avaliar o que é necessário, o que falta, que elementos podemos dar, que tipo de ajuda, que tipo de treinamento. Tudo isso foi feito e funcionou muito bem. E se nós pensamos especificamente no caso do diretor executivo, o que nós vimos até agora foi a evolução do Ernesto, desde o cargo que ele tinha antes,
quando o Oscar assumiu e depois quando passou a ser diretor executivo adjunto. E nós vimos como aumentaram as suas competências e habilidades até chegar a um ponto tal em que ele está preparado para assumir a diretoria executiva caso o Oscar tivesse que sair da organização. Então, nós já vimos essa evolução e isso nos trouxe muita calma. De qualquer forma, quando nós pensamos nos valores da organização, também há aspectos muito importantes. Havia vários fatores a avaliar nessa decisão, mas nós consideramos que a continuidade em relação à cultura e os valores da organização foi uma das questões que teve mais peso. O conhecimento do espaço de LACNIC, do ambiente, e também o fato de já fazer parte dos processos da governança da internet em nível global, que é algo muito importante, porque uma pessoa que venha de uma outra indústria vai precisar de muito mais tempo para entender isso. Então, a somatória disso tudo nos deu o plano de sucessão perfeito e, por isso, funcionou. É uma organização complexa por todos os pontos que já foram mencionados. Não é uma simples empresa. Ouvindo vocês, bom, seria bom que vocês patentassem tudo isso que disseram para que outras empresas pudessem funcionar assim também. Oscar, refletindo depois de 10 anos como diretor executivo, e vou dizer a mesma frase que um político argentino diz: quais são as suas conquistadas ao longo desse tempo? Eu não tinha preparado essa resposta. É difícil falar sobre o que a gente consegue ou conquista. Acho que foi trabalhar com esse compromisso para o bem comum. Acho que é uma conquista subjacente que permeia toda a organização, atravessa toda a organização. Caso contrário, se não estamos em linha com esse processo, há diferentes expectativas do que as pessoas podem obter além do salário, digamos. As pessoas têm expectativas além do salário. Qual é a sua função? Qual é a função da minha organização, o papel? Eu acho que isso é um elemento importante e nos leva a outras conquistas. Eu acho que os principais são dar essa profissionalização. Os outros reconhecem, então acho que de fato sim está existir, ou seja, de gerar uma série de documentos, de processos que se possam repetir, para que garantam que nós estamos fazendo as coisas do jeito que devem ser feitas, não só a nível operacional. Nós temos uma certificação de processo que já tinha sido conquistada antes que eu chegasse, mas também no nível da diretoria. Há uma série de documentos que são gerados e sempre vemos, por exemplo, hoje estamos aqui aqueles que achamos que somos bons, mas todos vamos estar fora em algum momento. Então, esses processos devem continuar funcionando, mesmo quando nós, os bons, estejamos fora daqui, observando os outros sem saber quais são as suas intenções. Esse processo, eu acho que é uma das maiores conquistas que eu percebo, e eu acho que para isso eu contribuí, e também que gostassem do mezcal. Eu acho que isso foi também uma das grandes conquistas, definitivamente. Tomás, será que eu posso acrescentar algo? Oscar foi muito modesto nas suas conquistas, mas fazendo conexão com o que foi dito antes, uma das maiores conquistas foi que no momento que ele sai, justamente nós não vamos depender dele, porque essa é a conquista. Claro que as organizações têm etapas. Na primeira etapa do LACNIC, bom, era o pessoal que estava dirigindo e fazendo com que as coisas funcionassem naquele momento. A etapa depois de assumir, que o Oscar assumiu, foi de organizar, de ter procedimentos e que as pessoas que estavam aí fossem se desenvolvendo para que tudo continuasse funcionando.
Bom, e passamos então da mudança de diretoria. Então, quando falamos de liderança, não é só a diretoria, toda a equipe gerencial participa também, não só a equipe gerencial, mas porque essa equipe aprendeu a mesma coisa e traz o seu staff para explicar, para responder a perguntas. Então, a quantidade de disposição de todo o pessoal do LACNIC é uma grande conquista que faz com que para nós, na diretoria, seja muito fácil saber quem está fazendo o quê. Nós vamos diretamente à fonte, sabemos quem está crescendo, como está crescendo. Vemos isso num ano, vemos isso no ano seguinte. É uma organização que cresceu e o Oscar fez com que ela crescesse até agora. Isso é incrível, muito importante. Na próxima vez eu vou fazer a pergunta para você, não para o Oscar. Ernesto, você assume a direção executiva do LACNIC num momento significativo. Quais são os aspectos do Oscar que você mais valoriza e que te inspiram nessa nova etapa? Pode soar esquisito, porque estamos aqui lado a lado e há 10 anos que trabalhamos juntos. Mas o que eu posso dizer é que, para mim, foi um espelho muito importante o seu profissionalismo, a forma como ele antecipa as questões, os problemas, como os analisa, como nos ajuda a pensar, não com preconceitos, mas, ou seja, com conceitos já estabelecidos, mas a partir da raiz dos problemas, atrás das soluções, sem se aferrar em projetos que achamos que são nossos filhos, nossos projetos dos quais gostamos. Não, projetos que sirvam para que a nossa comunidade continue crescendo e se desenvolvendo. Com essas ações e projetos, estamos realmente atendendo os desafios desta comunidade. Embora o LACNIC seja uma organização já que se dá à sua comunidade, se entrega, nós ganhamos muito e faz parte das questões do dia a dia. Eu reconheço isso. Como diretor técnico de uma equipe de futebol que tem mais do que 11 jogadores, no nosso caso, ele soube identificar qual a capacidade de cada um e colocar cada um no seu lugar, no lugar certo, para que, como equipe, pudéssemos gerar um produto muito mais valioso. Isso é o que me inspira. Mas há muitas outras coisas, por exemplo, a questão das sextas-feiras. Podemos contar isso? Sextas-feiras não são dias para conversar coisas complicadas, principalmente que não têm solução. Eu chamo de sexta-feira de read-only, ou seja, read-only, só leitura, nada de conversa. Não, essa é uma brincadeira, mas nós brincamos com isso, nós brincamos com ele, mas isso nos serviu para que as sextas-feiras fossem dias tranquilos. Muito bom. Alejandro, para ir fechando já esse espaço e esta palestra, o que representa para a LACNIC esta transição? Qual é a mensagem importante para enviar à comunidade sobre o futuro da organização e da equipe? Pensando como Ernesto, como se pudermos separar em comunidades a organização, como que disse o Ernesto disse no início, a LACNIC passou por uma etapa de crescimento inicial, desordenado, desorganizado, mas continuou crescendo. A etapa da qual estamos saindo é a etapa mais de amadurecimento. A organização já chegou a ser madura para conseguir a excelência, para ter procedimentos. E a etapa, manutenção, manter uma estabilidade não é nada fácil, mais ainda se queremos manter os níveis de excelência, isso é um desafio imenso. Tudo que já se conseguiu até agora, qualquer variação para baixo vai ser considerado um fracasso.
Então, a responsabilidade de sustentar isso é enorme e é o que vem por aí. Por isso, uma mensagem seria, nesta etapa que o LACNIC está entrando, que é a etapa de manutenção, vamos ter a liderança que nós precisamos, confiamos como diretoria que o Ernesto tem todos os elementos para levar o barco adiante, tocar o barco adiante. Ele conhece as pessoas, conhece a comunidade e nos conhece também como diretores, sabe como funcionamos. Então, acho que isso que será possível continuar com esse processo de estabilidade. Essa é uma das ênfases. E outra mensagem seria que a comunidade e os associados não sintam preocupações sobre a mudança. Não vai ter nenhum efeito negativo sobre os serviços. Justamente está tudo estabelecido para continuar. Ou seja, muda a liderança, mas continuamos sustentando, continuamos com o compromisso, continua tudo igual, tudo vai funcionar bem. Esse tipo de liderança vai continuar, não só na direção executiva, temos líderes dentro da organização, no nível da gerência, das equipes, que sabem muito bem o que fazem e são muito bons. Estamos muito contentes com o nosso staff, e o staff sabe o que tem que fazer. Eles sabem, eles são excelentes no que fazem. Então, isso nos dá muita tranquilidade de que tudo vai continuar funcionando bem. Excelente. Temos uns minutos para perguntas do público. Vou ser bem malvado aqui, porque me chamaram como moderador e para não permitir a você que isso seja um mar de lágrimas. Não é em memória onde o Oscar Robles continua muito vivo aqui. A única coisa que está mudando é estar se mudando de um país para o outro. Está mudando de um país para o outro. E, logicamente, temos o almoço também pela frente, esse corpo não se mantém sozinho, não se alimenta sozinho. Então, perguntas, as que quiserem, para os três, mas sem mar de lágrimas, por favor. Temos a Ariel Sebastián Weger, presidente. Temos Ariel Wechner. Tem um minuto só aí. Obrigado aos três. Obrigado pela comunicação. Só isso. O que se sinta estar atrás do lado, ou seja, o que se sente Lynch estar com esse terno? Não, a minha mulher é que me mandou. Você não pode ir de qualquer jeito. Você vai estar com esse pessoal tão importante. Muito obrigado. Eu sou Richard Jameson, sou do Arim. Eu só queria dizer algumas palavras. Oscar, quero te agradecer, em nome da organização Arim, pelos muitos anos de amizade, pela sua coordenação durante esses 10 últimos anos. Foi realmente maravilhoso. Nós apreciamos muito o seu trabalho. Para o Ernesto, Arim é conhecida por muitos RIRs como amigo, como RIR amigo. Nós damos as boas-vindas a você como CEO do LACNIC. E a nossa amizade contínua, nessa coordenação com o trabalho com você e com o LACNIC daqui para frente, queremos que continue sempre. Agradeço a vocês, ao LACNIC, à diretoria do LACNIC, à comunidade do LACNIC, ao staff do LACNIC. Reconhecemos a força que todos vocês têm e valorizamos muito a amizade de vocês. Muito obrigado. Dije que no agradecimiento. Bom, sempre escapa alguém para agradecer. Nacho, não, eu não vou. E não queremos chorar, pelo amor de Deus. Comentários remotos de Jimmy Charlie, de... Senhor Oscar, muito obrigado pelo todo o trabalho no LACNIC. Muito interessante saber os esforços, conhecer toda essa parte do trabalho. E abraços de Santiago do Chile a Oscar. Uma comunidade está muito agradecida. Bom, e ainda está pendente o convite, faltando, ou seja, ainda não atendeu o convite de Santiago. Muito obrigada aos agradecimentos.
Vou passar a agradecer o Oscar, Ernesto e Alejandro pelas suas reflexões e, sobretudo, pela transparência ao subir aqui e explicar essa transição. A comunidade do LACNIC está acostumada a isso graças a vocês. Eu acho que é muito importante que vocês respondam às perguntas e que tenham estado aqui explicando o porquê dessa transição. Acho que você deixou uma marca profunda no LACNIC, na organização, uma marca que vai durar muitos anos. E não exagero quando digo que toda a comunidade deseja o melhor para você no seu futuro e nas decisões que você tomar. Muito obrigado, um abraço. Apenas antes de despedir-nos, Oscar, não queremos um mar de lágrimas, como diz o Tomás, mas queremos dizer que o staff, a diretoria, em nome da comunidade também, todos dizem que um bom líder é reconhecido, porque ele não é indispensável, mas as pegadas se veem em todo lugar. A tua marca fica, mesmo você não estando mais no LACNIC, todas as tuas marcas vão estar nos procedimentos, nas pessoas. Estamos muito gratos por todo o tempo dedicado ao LACNIC como diretor, antes como membro da diretoria e agora como também parte do corpo executivo. Todos vamos lembrar de você durante muitos anos e te desejamos o melhor. Temos aqui uma lembrança para você. Muito obrigada a todos. Posso dizer uma coisa? Sim, claro. Não deixamos que fizessem um discurso sentimental, mas eu vou fazer agora. Não, bem curtinho. Eu não vou morrer, mas parece que eu vou morrer. Eu vou me afastar um pouco, vou tomar umas férias. A mim, me dá trabalho me afastar do LACNIC, realmente me custa. Quando eu venho pensando no LACNIC há muitos anos, outro dia eu fazia uma pesquisa sobre a primeira mensagem que eu mandei sobre o LACNIC. Primeiro eu fiz uma revisão dos nomes que o projeto teve antes. Antes de LACNIC foi LATINIC, antes de LATINIC foi NIC latino-americano. E já havia e-mails de novembro de 96, há 26 anos, desculpe, pensando no LACNIC. Vai ser muito difícil que eu me desligue, mas eu acho que eu preciso. E não sei se eu... Bom, acho que é parte de um processo esse afastamento, mas será um prazer voltar a vê-los em algum momento com algum escalde no meio. Muito obrigada. Bueno, agora sim, muitas gracias a todos. Agora sim, obrigada a todos. Estão todos convidados para almoçar. Vai ser realizado como ontem no